Fala, galera linda do meu coração! Quem não me conhece, meu nome é Carol Brusolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui pra mais um amado melhor versus pior. Vocês sabem, eu sempre falo aqui o quanto eu sou grata por esse quadro, essa série de melhor versus pior. Muitos de vocês me conheceram através dela e me acompanham até hoje. Por isso eu sou muito, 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 muito grata e eu tô sempre com um sorrisão no rosto pra trazer mais e mais conteúdos pra vocês. No último vídeo de melhor versus pior PF ou marmita, como vocês preferirem falar, muitos de vocês me pediram pra fazer melhor versus pior versão feijoada. Eu confesso que feijoada, assim, não é muito minha praia. Eu acho que eu comi, sei lá, umas 5, 6 feijoadas na minha vida. Tipo, daquelas feijoadonas de domingão, assim, com pagode. Sabe? Que, tipo, rola um samba e feijoada. Tipo isso. Na realidade, eu só consigo pensar em feijoada se tiver samba. Não sei porquê, mas uma coisa relaciona a outra na minha cabeça. Mas, como estamos de quarentena, o samba hoje vai ser dentro da minha casa. Então vamos lá! Aí, Matheus, coloca um samba. Não! E se não quiser também, me deixa dançando. Me deixa passar essa vergonha. Mas enfim, meus amores, bora lá. Vou abrir o aplicativo pra gente pedir a melhor feijoada e a pior feijoada. Então, meus amores, já abri o aplicativo, coloquei aqui feijoada, encontrou 1.083 estabelecimentos, 2.170 itens, gente. Muita feijoada. Tô chocada, chocada, chocada. E agora vamos ordenar por avaliação pra encontrar o estabelecimento de melhor e de pior avaliação. Então, galerinha, já encontrei aqui o estabelecimento com a melhor avaliação, que neste caso é 4.8. Vou confessar pra vocês que eu fiquei chocada, porque eu acho que em toda essa série teve um ou dois locais que a melhor avaliação não foi 5.0, e neste caso é 4.8. E a de pior avaliação tem avaliação 2.4. É uma avaliação bem baixa, talvez uma das mais baixas que já teve na série de melhor versus pior. E uma coisinha que vocês sempre ficam curiosos é a respeito dos valores que eu paguei. Então é o seguinte, a feijoada de melhor avaliação custou R$ 75,00. Detalhe que é a feijoada individual, tá? Tipo assim, R$ 75 só pra mim. Não é pra minha família inteira, não. E a de pior avaliação custou R$ 32. Ou seja, temos aí mais do que o dobro do valor da melhor para a pior. Fico curiosa, fico curiosa. Eu amo quando tem essa diferença de valores, que a gente consegue comparar o custo-benefício, se vale a pena, se não vale a pena, quantidade, tudo, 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 tudo. Enquanto a gente aguarda ansiosamente por essas feijoadas, já deixem seu like, comentem quais os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal e se inscreve neste canal maravilhoso que tá tendo vídeo todo domingo, toda segunda, toda terça, toda quarta e toda quinta ao meio-dia. Não esquece de ativar o sininho e colocar o despertador pra tá aqui meio dia em ponto comigo, fechou? Tcharam! Acabaram de chegar as feijoadas. Essa aqui é a feijoada de pior avaliação. Veio com arroz, couve e a feijoada. E veio também uma farofinha aqui. Este é o combinho. Já de melhor avaliação veio arroz, farofa, couve, banana frita, torresmo e a feijoada, que no caso, vou mostrar pra vocês, ela é literalmente o dobro do tamanho da de pior avaliação.
Olha a diferença. Então, galera, já estou aqui com ambos. Eu fiz um pratinho de cada, né, pra poder provar. Deixei todos bem separadinhos pra provar um por um, realmente. O feijão, o arroz, a farofa e assim sucessivamente. Então, bora começar. Eu quero fazer uma observação. Vou até pegar a câmera, cuidado com os cabelos, pra mostrar pra vocês a diferença do feijão de um e da outra. Essa é a de melhor avaliação, essa é a de pior avaliação. Eu confesso que pra mim, esse aqui tá muito mais bonito nesse sentido de tá mais molhado, sabe? Apesar de que eu gosto do feijão mais durinho assim. Então vamos provar, né? Que não estamos aqui pra ficar olhando, estamos aqui para provar. Então vamos começar com a de pior avaliação. Vou deixar de melhor ali. Legal que são 10 da noite, eu acho que a Carol tá comendo feijão e arroz, aço. Platão de pedreira. Então vamos lá, feijão e arroz. Muito gostoso, muito temperado. Nossa, achei delicioso, com temperinho bem saboroso. Carne nem adianta provar, né? Vou provar a farofa. Farofa. É, farofa normal, levemente apimentada, mas muito saborosa. Achei muito saborosa mesmo. E vou provar a couve. A couve eu vou falar que eu não gostei muito dela. Não, nem um pouco, na real. Tem gosto de alho, sabe? É, não curti. Mas o feijão e arroz, achei... delícia, muito gostoso. Então vamos lá, já estou aqui prontíssima para a melhor avaliação. Coloquei a couve aqui que a madame esqueceu. Então vamos lá, feijãozinho e arroz. Gostoso também, bem gostoso, de verdade. Porém, ele tem um tempero que eu não tô sabendo identificar, que é tipo um limão, sabe? Ele é mais ácido, assim. Vou confessar que com relação ao feijão, ao tempero do feijão, eu preferi mil vezes o de pior avaliação. E com relação à consistência também. Eu gosto do feijão, assim, um pouco mais... No caso aqui, eu peguei uma linguiça, né? Um pouco mais batumado, sei lá como é que chama, sabe? Mas... eu não sei. Eu não sei explicar, mas vocês estão entendendo, eu acho, né? Feijão mais socado. Boa, socado. Eu gosto. Mas, com relação a sabor, eu achei o de pior avaliação muito mais saboroso, de verdade. Vamos de farofinha. Olha, nossa senhora da cebola. Prefiro mil vezes a de pior avaliação também. Essa aqui tem muito sabor de cebola. Socorro, SOS. Até deixar meio de ladinho aqui. Sabe quando você sente que o hálito de cebola tá tuts, tuts, tuts? Tô sentindo. Então vamos provar a couve, né? Que é a última coisa pra gente avaliar. Essa couve tá mais gostosa. Ela tá com gostinho de manteiga, assim, sabe? Então agora eu vou provar os extras. Porque a banana e o torresmo só veio no de melhor avaliação, não veio no de pior. E eu acho que eu tô com feijão no dente. E eu sou campeã em fazer isso. Não tá. Então bora continuar. Vou provar esse torresminho. Será que é só enfeite? Gente, eu vou quebrar o dente? Tudo bem, tudo bem. Eu sou mais forte do que isso. Nossa, que delícia. Muito gostoso. Assim, talvez... ele não vale um dente, sabe? Porque a chance de comer e quebrar um dente é bem grande. Mas ele é muito saboroso mesmo. Eu gosto muito de torresmo, inclusive, né? Então tem esse detalhe. Agora vamos pra bananinha, a milanesa. Jesus, que delícia. Maravilhosa, amei. Amei, de verdade. Bom, então basicamente meu parecer final é: o feijão, eu preferi mil vezes o da pior avaliação. Feijão é arroz, né? Porque arroz é arroz. Só se ele viesse, tipo, muito patumado. Nossa, tô perdendo palavra, 11, né? Pra falar dessas coisas assim, grossa. É, enfim, feijão e arroz, prefiro de pior avaliação. A farofa, mil vezes a de pior avaliação também. A couve, eu preferi a de melhor avaliação. E, no caso, né, os extras, eu adorei tanto eu adorei tanto o torresmo quanto a bandeja que eu vou gritar. Enfim, eu gostei muito, tanto o torresmo quanto a banana. Tipo, foram extras que realmente, pra mim, acrescentaram muito no prato, sabe? Tipo assim,
coisas gostosas mesmo. Mas então vamos ler as avaliações pra ver o que a gente concorda, o que a gente discorda, o que a galera está falando aqui no aplicativo. Vamos lá, melhor avaliação. Murilo, 5 estrelas. Melhor feijoada delivery que já existe? Tá bom. Muito bem servida. Ela é realmente muito bem servida. Ela veio o dobro que a de pior avaliação. Tipo, eu mostrei pra vocês, né, a quantidade de coisas. Realmente veio muito mais. Joana, 5 estrelas. Feijoada completa e muito saborosa. Serve 3 pessoas tranquilamente. Acho que serve mesmo. Ela é individual, como eu falei pra vocês. Mas, tipo assim, eu vou comer isso por uns 3 dias, com certeza. Jana, 5 estrelas. Feijoada muito saborosa, uma das melhores que já comi. Não concordo, pra mim é de pior avaliação com relação a feijoada mesmo, tipo feijão, arroz e tal. 1000 vezes melhor é de pior avaliação, então só aqui já não é a melhor que eu já comi. Giovana, 5 estrelas. Feijoada bem servida e super completa. Torresmo que acompanha é maravilhoso. Torresmo realmente é muito bom, se você tiver uma arcada dentária muito boa também. Pior avaliação. Maria, 1 estrela. Pior feijoada que já comi. Tudo sem sabor e sem tempero. Nossa, não concordo nem um pouco. Achei muito saboroso, com um tempero muito gostoso. Eu gostei de verdade, gostei muito. Luiz, 1 estrela. Feijoada sem sabor e com poucos acompanhamentos. Não vale a pena. Com relação a acompanhamentos, eu concordo. Que, né, veio a farofa e a couve. Não veio nada a mais para degustar um torresminho, uma bananinha, coisinhas e tal. Mas que não vale a pena, não concordo. Eu acho que vale super, até porque ela foi muito mais barata do que a de melhor avaliação. Mari, 1 estrela. Não recomendo. Comida sem sabor e a couve veio com aspecto estragado. Olha, se a gente for comparar as duas couves, elas realmente têm um aspecto muito diferente, uma cor muito diferente uma da outra. Mas eu não considero que isso seja estragado, eu considero que seja refogado. Janete, 1 estrela. Feijoada com gosto e cheiro ruim. Não repetirei. Com gosto, perfeito. Cheiro incrível. Não concordo também. Enfim, meus amores, pra concluir, eu realmente ficaria com a de pior avaliação. O custo-benefício dela é muito grande, até porque essa foi o dobro do valor e eu realmente não curti muito o sabor. Achei essa muito mais saborosa, mas se for pensar que essa veio o dobro de quantidade, então elas são elas por elas com relação a valor e quantidade, então tá tudo certo, eu prefiro a de pior. E é isso, meus amores, chegamos ao fim de mais um vídeo. Quem ficou até o final, comenta a hashtag feijoada, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Amo muito vocês. Tchau!